Gente, atenção os pais, viu? Agora atenção os pais dos alunos da rede municipal de ensino. A gente vai falando agora sobre as aulas na REME, viu, gente? Porque a partir de segunda-feira agora, as aulas serão apenas de maneira remota, viu? As atividades presenciais, elas foram suspensas por tempo indeterminado. Por isso, gente, nós vamos conversar agora com a Kelly Martins, que está ao vivo e vai trazer informações pra gente a respeito das aulas. A Prefeitura de Três Lagoas, ela suspendeu as aulas presenciais, o ensino híbrido, né, que era remoto e também presencial, por conta da situação da pandemia da Covid-19, muitos profissionais da saúde com a doença. Kelly Martins, é isso, Kelly. Você conversou, inclusive, com a secretária de Educação a respeito de como fica as aulas da REME aqui em Três Lagoas. Bom dia para você. É isso. O novo decreto da Prefeitura de Três Lagoas é por conta do aumento no número de casos de Covid-19 envolvendo servidores e também profissionais da educação. Então, para garantir a segurança desses profissionais da educação e também dos estudantes, a Prefeitura decidiu suspender qualquer tipo de atividade presencial envolvendo os alunos nas escolas municipais e também nos centros de educação infantil. Dessa forma, então, as aulas serão apenas de forma remota a partir do dia 5 de abril, que é na segunda-feira, e essa determinação é por tempo indeterminado. Não se sabe, então, segundo a Secretaria de Educação, quando será retomada as aulas na forma híbrida, que é online e também presencial. Eu conversei com a secretária municipal de educação, Ângela Brito, e ela explicou melhor sobre esta decisão. Vamos acompanhar um trecho dessa entrevista. A partir do dia 5, nós finalizamos com o decreto municipal, né? Então, as atividades nas escolas, elas retornam, né? Com os professores na escola, né? Com direção, os funcionários ainda de forma escalonada, mas nós estaremos nas escolas para atender, né, as famílias, algum aluno que tem alguma dificuldade em relação às atividades. As atividades pedagógicas, né, das crianças estarão sendo entregues a partir de segunda-feira, né, nas unidades e também enviada via mídia, né, para aqueles que têm acesso ao WhatsApp, ao Facebook, enfim. E até que essa pandemia melhore, né, esse perfil epidemiológico que nós estamos vivendo nos dias atuais em nossa cidade, também Mato Grosso do Sul, as aulas continuam de forma remota totalmente, né? Então, hoje, Kelly, eu não posso te precisar, né, o dia que nós retornaremos com as aulas de forma híbrida novamente. Por enquanto, só remota. Uma outra preocupação do setor de educação é quanto à evasão escolar. No ano passado, quando houve o ensino remoto, segundo a Secretaria de Educação, o número foi bem baixo de crianças que não mantiveram os estudos dentro de casa. E neste ano, segundo a secretária, a preocupação é manter sim os estudantes ainda com o ensino remoto em seus lares, para que eles não deixem de estudar enquanto o retorno da aula híbrida não acontece. Ela falou isso também na entrevista. Vamos ver. O ano passado, nós não tivemos problema, de evasão, né? Inclusive, a gente vinha historicamente, com 3%, depois, inicialmente com 4%, viemos por 3% de evasão, depois 2%. Em 2020, não, 2019 nós tivemos 1%, e o ano passado foi 0,9% de evasão, né? Então, a gente até agradece a todos os gestores, professores que no ano passado fizeram a busca ativa, né, destes alunos, não permitindo que eles perdessem o ano, né? Então foi assim, de forma muito de êxito, nós tivemos bastante êxito. Agora, a gente precisa discutir, além desse aluno permanecer, se ele está aprendendo,
não é? Então, essas questões que este ano a gente está focando, né, para que realmente o aluno aprenda e não perca mais aí, né, 2 anos sem acesso à escola, né, e sem essa aprendizagem que é tão necessária para os anos subsequentes dele e para a vida futura. E para encerrarmos, uma última informação importante: este novo decreto com a suspensão das atividades presenciais, ele não se aplica na Escola Municipal de Educação no campo Antônio Camargo Garcia, que fica no distrito de Garcia.